você, nosso telespectador. Hoje eu saí do bastidor pra frente das câmeras pra falar de uma coisa muito importante pra mim, que é a amizade. Eu não vou falar de cliente, eu não vou falar de fornecedor, nem de parceiro. Eu vou falar de amigos, porque a gente tá aqui no Ilustre Garden, na Pampulha, pra testemunhar a união da Carol com o Djalminha. Até que enfim, hein, Carol? Até que enfim, né? Depois de muitos anos, teve que sair. Ele te enrolou bastante, que eu sei da história, Djalminha, mas a história de vocês é bem peculiar. Conta pra gente como é que vocês se conheceram. Então, vou contar um pedacinho porque ela é bem grande, sabe? Eu malhava do lado da padaria em que ela trabalhava. Ela se interessou, é lógico, né? E pediu pra me conhecer, alguém que me conheceu pra chamar pra ir lá na padaria. E depois que eu conheci ela, nunca mais comprei pão. Era broa, vinha tudo de graça. Sério, mas ela é bem pra frente, porque ela que começou tudo. Foi. Mas assim, aí vocês tiveram uma história do casamento, vocês resolveram casar no civil, não sei o que, quando veio o religioso, ups, uma surpresa. Qual que é a surpresa? O Emanuel. O Emanuel estava a caminho. Aí nós resolvemos adiar um pouco a festa. E depois de 6 anos, fizemos, que é hoje. E agora, daqui pra frente, o que, que vem por aí? Fê bombando, tudo bombando, vocês trabalhando juntos, o que, que vem por aí? Ah, sempre a gente buscando novidades, né? E como a gente, nosso slogan é um conceito, buffet, mais que um buffet, é um conceito. Então a gente, é surpresa, vocês vão ver aqui hoje no evento, vai ter um pedacinho do que vai vir por aí. Parabéns, felicidade pra vocês! E agora aqui comigo os corujas papais do Djalminha, o Djalma e a Mônica, que são parceiros, amigos da Paulo Navarro Comunicação. Djalma, muita emoção? Muita emoção. É um momento de muita felicidade poder estar realizando um sonho do meu filho e também nessa bênção que foi realizada hoje através da vida dele, que é estendida a todos os convidados que estejam aqui conosco. Muito obrigado a todos. Mônica, eu sou fã do buffet de carteirinha, eu sei que só tem delícia, mas hoje é um dia especial, conta pra mim. É, tem muita coisa gostosa mesmo, que nós preparamos com carinho, né? Adoramos, amamos realizar sonhos e hoje eu estou realizando o sonho do meu filho e da minha nora. Então as delícias foi ela que escolheu, igual todas as noivas vão lá, degustam e escolhem. E aí ela escolheu também. É um prazer muito grande para a gente receber esse casamento, porque nós somos amigos da família há cerca de 14 anos já de parceria, né? Então não poderiam casar em outro local. Então é um prazer muito grande para a gente tá recebendo essa festa aqui. E o Ilustre, conta um pouquinho. Pois é, há um ano atrás o Paulo esteve aqui na nossa inauguração e graças a Deus um ano depois a gente está colhendo frutos desse trabalho que a gente implantou aqui, melhorando a cada vez mais. Criamos agora o quarto do noivo, a estrutura para casamento. Então, tudo que a gente puder fazer para atender de melhor o noivo e a noiva, aqui no Ilustre Garden a gente faz. Então, na fotografia de casamento eu já estou há 12 anos, mas hoje presente aqui no casamento de Djalma é como se eu... É como não, eu não estou num casamento de clientes meus que me contrataram para um casamento, e sim eu estou num casamento de amigos. A Carol, eu já fotografei ela já algumas vezes para moda, e hoje presente aqui no casamento deles é com muita alegria. Inclusive o perfume que eu estou usando hoje foi o Djalminha que me deu. E que são amigos, que fazem parte do meu dia a dia, do meu cotidiano. São pessoas muito queridas e muito do bem, e eu estou muito feliz de estar aqui. E vou fazer lindas fotos, que inclusive já fiz, que já passou o casamento. Agora a gente quer ir para a festa, curtir muito. Bom, a Carol trabalhou um exclusivo, ela queria um vestido feito sob medida para ela e ela queria trazer
a representatividade dela no vestido. A gente trouxe uma peça sensual, bem confortável, mas mantendo toda a delicadeza que a Carol tem. Ele tem 4 tipos de renda, 2 francesas e 2 italianas, as rendas 3D. E o resultado vocês podem ver, ficou mara. Olha, a relação com a Carol é uma delícia, até porque desde que a Carol foi ao consultório, ela me manda regularmente docinhos, salgadinhos do buffet dela, então é uma relação maravilhosa. Com relação à relação profissional, também foi muito boa. A Carol é uma pessoa muito aderente ao tratamento e, como nós sabemos, essa doença, a obesidade, ela tem um viés muito delicado. São muitas as variáveis que interferem. Então, a pessoa ela tem que ter um espírito de vencer esse problema. E a alegria, a simpatia dela faz isso tudo ocorrer de uma certa forma, muito fácil e muito tranquila.